Oi, meu povo, tudo bem? Hoje tô em casa, não tô na estrada ainda, mas tô indo. Eu e o Tiki decidimos fazer uma coisa diferente hoje. A gente vai fazer uma trilha. Tá, não é tão diferente assim, mas a gente nunca fez, então vamos ver no que dá. A gente tá indo então pro Morro do Cau. Ele fica em Campo Largo, que dá mais ou menos uns 30, 40 minutinhos daqui. E, pelo que a gente pesquisou e conversou com os amigos, esse morro tem uma trilha mais tranquila, que é considerada uma trilha para iniciante. Então, vamos ver no que dá. A gente já tá quase chegando aqui, e é estradinha de chão, né? Mas tá tranquilo de chegar. Uma paisagem bonita do lado. Chegando. Um quilômetro de trilha com almoço, sábado e domingo. Trilha com almoço. Trilha com... É, hoje não tem almoço. Hoje vai ser só trilha, sem almoço. E esse um quilômetro deles em estrada de chão, eu não sei quem que faz essa marcação, não. Não, os caras fazem... Eu não posso falar. Não pode falar palavrão. Então, aqui na frente dá pra ver o morro, mas a gente tá esperando que não seja isso. Né? A gente já parou o carro, aqui paga R$ 10 por pessoa para subir no Morro do Cau. E tem duas subidas, uma mais fácil, que é que a gente vai, e outra mais difícil, que vai pelo meio do mato. E a mulher falou que até tem que escalar. Então, ó, temos um amigo já, né, amigo? Temos um amigo que vai subir com a gente, não vai, né? Nem a pau. E ó, aqui, na hora de parar o carro, o visual já é bem bonito. Né, amigo? Vamos junto? Vamos? Não vamos, né? Aqui tem a parte mais difícil, que é a que a gente não vai, lógico. Trilha 2 km, uma hora de caminhada. Difícil, nível 3, com subida íngreme e escalada. Nem a pau. Não estamos nesse nível, não. Tchau, doguinho. Não, não vou levar você para casa, não. Sai, sai, sai. E estamos indo para a parte mais fácil. Que não sei se é tão fácil assim. Ó, nós vamos ter companhia pra subir o morro. É difícil nível 1. Ah, que legal. Trilha, 1,3 km, curta, 30 minutos caminhando. Difícil nível 1, sendo metade trilha e metade estrada. Medo. Hashtag medo. Ó, e a gente não pagou nada mais pra vir com um guia. Não sei até onde, né? Mas vamos ver. Se souber o caminho, tá valendo. Ó, se eu falar que a gente não tá meio arrependido, eu vou estar mentindo. Não é não, amor? Se eu falar que a gente não tá meio arrependido, eu vou estar mentindo. Sim. Cara, é cansativo. E a gente tá, tipo, começou agora. Não vi que horas, mas não deve fazer 10 minutos que a gente tá andando. Só que olha, a parada é íngreme mesmo. Mais uma paradinha. E aí? E agora... Vamos lá? Não temos subida, bora. Mas temos descida. Então, bora. Isso aqui é estrada? Aqui a gente sobe até chegar na estrada. Ah, tá. E aqui é pra ser mais difícil. É. Então tá, né? Então vamos pelo mais fácil. Mas não parece fácil. Cara, não sei se a gente tava preparado pra isso, não. Ai, ai. Tamo aqui, espero que no meio do caminho já... Ainda bem que o sol deu uma escondida. E, cara, não dá pra acreditar que é lá mesmo que a gente vai, ó. Parece que tá muito longe. Eu falo meia hora de trilha, mas não parece, não. Ó, quem não tá cansada é o nosso cachorro guia. Que já tomou uma aguinha, já comeu uma bolachinha. Neniguinho. Ai. Ah, para não. Para não, não pode parar. Ai, ai. Cachorro, aí não. Volta pra trilha. Nós precisamos de você. Cara, não dá nem pra ver no vídeo, mas a gente saiu de lá, assim, ó, de uma casinha que tem lá. É surreal o tanto que a gente já subiu. Aqui não dá nem pra ver, não dá nem pra ter ideia. Mas, ó, a boate que acaba ali, ó. Então vamos. Mas se eu falar que eu tô morrendo de medo na hora de descer, porque eu já escorreguei tanto aqui... Porque é assim, ó. Tá vendo? E é tudo areia. Então se você escorregar, você só desce.
Eu vou descer de 4 já. Igual nosso amigo aqui, né? Foguento. Que aí já é mais fácil. Ei, vocês perderam. O Tico subiu correndão porque achou que era aqui. Mas tem mais um. Mais um morro. Ah, tá bom aqui já, né? Ó, dá pra fazer uma fotinha. Falar que a gente subiu. O drone vai até lá. A gente fica. Não sei se era pra ser um vídeo bonitinho de natureza. Vocês vieram ao lugar errado. A gente tá sofrendo. Vou até subir filmando. Porque se Jesus é bom, a gente chegou. Ai, sim. A mesma vista que a gente tava tendo lá de baixo. Não precisava subir tanto. Acho que pode sentar em qualquer lugar, amor. Chegamos. Agora chegamos. Acho que sobe, cara. Cara, eu estou me cagando de medo de descer. Amor, cuidado. Vou sentar aqui. Tá, mas cuidado. Por quê? Pra não escorregar aí, né, gato? E aí, amor? É. E aí, o que você tem a dizer? Só isso. Cara, é cansativo, gente. De verdade. Eu ainda estou morrendo de medo de descer, porque não parece que isso aqui é descível. Parece que é tipo só rolando morro abaixo mesmo. Que passeio de índio, hein, amor? Eu achei que não tem nada a falar mesmo. Pra quê? Subir pra descer. Só isso. É isso aí. Há boatos que tem um trator que a gente pode descer com ele. Mas como a gente chama o trator aqui em cima? Agora estamos descendo e rezando pro trator estar ali embaixo para dar uma carona pra gente. Caraca, eu tô com muito medo! Aqui gravando com o celular, porque a bateria da GoPro acabou, mas deu pra gravar um pouquinho do meu sofrimento com a montanha-russa chamada trator. É R$5 pra descer com o trator, a trilha, o que a gente tava muito cansado, então foi ótimo, mas cara, é com emoção, super divertido, adorei. O trator tá ali atrás, ó, tá vendo? E a gente ainda vai na frente, cara, eu achei que era atrás que a gente ia, não, a gente vai na frente do trator, com mais emoção ainda. Então é isso, já foi muita aventura por hoje. Já. Essa aqui foi a trilha pro Morro do Cal.
que não é nada pra iniciante, não. A gente sofreu pra subir. Ou a gente é muito iniciante. Ou a gente é muito iniciante, também tem esse porém, pode ser. Mas enfim, fica a dica lá, a paisagem é super legal. A gente fez umas imagens com drone também, vai ficar super legal. Tá bom? Fica essa dica de bate e volta. E volta de trator. E volta de trator, exatamente. Falou, beijo.